Oi, gente, tudo bem? Muito prazer. Meu nome é Vinícius. Eu sou aluno do primeiro semestre de graduação em administração de empresas pela GV. Fiz aulas com a Cris durante o primeiro semestre, fiz cerca de 6 aulas com ela para entrevista. Não fiz as aulas da carta, apesar dela também dar as aulas de carta, ela dá aulas de redação também, mas são aulas que eu preferi não fazer. Eu tinha uma confiança maior em relação a isso e uma certa insegurança em relação à entrevista, porque eu nunca tinha feito a entrevista, não sabia como é que funcionava. Então, eu estava um pouco preocupado em relação a isso. Mas as aulas foram muito boas, ela me ajudou muito, ela me auxiliou em tudo em relação à minha carta, então em nenhum momento eu deixei de ser honesta em relação a mim mesmo, em nenhum momento eu deixei de ser honesta em relação à minha carta. Muito pelo contrário, não faça isso, seja extremamente honesto o tempo todo. Para você que está pensando em prestar GV também, o que mais conta ali é o quão sincero você é em relação a você mesmo, quão sincero você é em relação àquilo que você gosta, aquilo que você tem vontade de fazer, e é isso que você tem que passar na sua entrevista. E foi isso que a Cris me auxiliou durante essas 6 aulas que a gente fez juntos, de puro treinamento ali em relação ao que dizer, o que é melhor evitar você falar, e não é tipo de coisa que você vai evitar dizer algo que você acredita, muito pelo contrário, mas é pontuar exatamente aquilo que é necessário para você ali, até porque o tempo é muito pequeno, então não dá pra você ficar enrolando muito. E eu sou o tipo de pessoa que gosta de enrolar e gosta de falar muito, então eu fiquei muito preocupado em relação a isso também, mas o tempo também é algo que entra dentro do treinamento da crise, então toda hora o tempo tá sendo cronometrado ali com você, e você tem acesso depois pela própria professora, pela própria Cris, ela vai te ajudar, ela vai falar, você atrasou aqui, você tá falando demais aqui, tá falando pouco aqui, fala mais em relação a isso, porque eles querem muito saber em relação a GV, em relação a você, em relação à administração e como todas essas coisas se interrelacionam. Então, meu resultado obtido foi bastante positivo no final das contas, eu acabei entrando em nono lugar. Eu fiz 9,75 na entrevista e a nota da entrevista me ajudou muito. Eu tava, se eu não me engano, em quadragésimo, quadragésimo, não sei nem pronunciar, mas eu tava tipo em 40, assim, e acabei subindo pra nono lugar. Então foram cerca de 31 posições. 31 posições conta muito na GV, mas eu conheço pessoas que acabaram tendo outros resultados, estavam fora da primeira lista e acabaram entrando na primeira lista com resultados muito positivos na entrevista. Então a entrevista acaba sendo uma coisa muito fundamental, e eu acho que quanto mais você estiver preparado para isso, melhor. Sempre lembrando de não abandonar quem você é e nem aquilo que você acredita, pelo amor de Deus. Eu acho que não tente se enquadrar, entendeu? Não tente se enquadrar, porque no fim das contas, como a própria Cris fala, eles leem milhares de cartas e fazem milhares de entrevistas. E se você for chegar lá para falar o mesmo que todo mundo fala, eles já ouviram isso outra vez e outras vezes e outros semestres. Então chegue lá com aquilo que você é e com aquilo que você está disposto a oferecer para a GV. Como pessoa mesmo, e como profissional, e como indivíduo, e etc. Então, eu desejo muita boa sorte a você que está prestando vestibular da GV, ou que pretende prestar, e enfim, tô aqui pra, né, fazer propaganda da aula da Cris, então vale muito a pena mesmo, vale realmente a pena, vale a pena fazer. Eu acho que a quantidade de aulas vai variar de acordo com a sua personalidade, de acordo com o quão você está preparado para isso, então pode ser que você faça 6 aulas como eu, que foram 3 aulas de 2 horas, se eu não me engano. Pode ser que você faça mais aulas que isso, pode ser que você faça menos aulas, talvez você faça 2 aulas, 1 aula e esteja considerado preparado para isso, você mesmo. Então tem muito a ver com você. E enfim, ela também vai dar aula de redação, vai dar aula de carta, tudo muito positivo, tudo muito bom. Conheço pessoas que fizeram, conheço pessoas que obtiveram resultados incríveis a partir dessas aulas. Então, de maneira geral, é uma pessoa que é muito válida de se confiar quando você está pensando em entrar na GV e entrar na graduação. Então, sinta-se à vontade de entrar em contato com a Cris. Tenho os dados aqui todos para você entrar em contato com ela. E, enfim, é isso. E espero encontrar você na GV assim que você entrar. Muito, muito obrigado.